10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Esta mensagem de esperança possa trazer alívio, gozo, alegria e paz às almas que se chafurdam. A pergunta que não quer calar nesse Campuri é a seguinte: você sabe o que é chafurdar? Tenho nem ideia. Não sei. O que é chafurdar? Vixe, não sei não, velho. Não. Você sabe o que é chafurdar? Não. E você? Não. Não faço a mínima ideia. O que é chafurdar? Não faço ideia. Chafurdar? O que é chafurdar, irmão? Eu acho que é uma palavra de origem hebraica. Não faço a mínima ideia. Acho que é se afundar em algum lugar, né? Será? Não sei não. O que é chafurdar no meu ponto de vista? Ah, nem imagino o que é. Enrolar, embaçar, fazer alguma coisa errada. Agora complicou, né? Não sei, não faço a mínima ideia do que seja chafurdar, é isso? Pelo visto, poucas pessoas sabem o significado dessa palavra. Quando a gente não sabe o que a palavra significa, nós consultamos o Aurélio. Aurélio, o que é chafurdar? Revolver-se em chafurda ou lamaçal. Os porcos chafurdam na lama. Atolar-se em vícios. Perverter-se. Aqui a gente está agora no horário de almoço, já fizemos a nossa oração. Esse daqui é o Wesley. Oi. É o Matheus, esse aqui é meu xará. Esse aqui. E aí, mano? Esse aqui é meu xará. Essa aqui é... A Isa. É a Isa, minha amiga. É confundida. Meu nome é Matheus. E eu fui repórter por um dia do Campuri. Aqui é o momento de lavar as louças do café da manhã, do almoço, do jantar. Ali tem outras pessoas também, que sempre estão aqui para fazer esse momento maravilhoso. Meu nome é Cássia, do Clube Águias do Vale, e eu fui repórter por um dia no Campuri. Então, a gente aqui é cada um de um clube, então vamos fazer atividade agora. Que é cozinhar, fazer a comida, aí a cozinheira vai provar, né, pra ver se tá bom, pra gente ganhar a pontuação aqui. A gente tá preparando aqui um macarrão com um molho, aí vai ter de sobremesa aí uma maçã no fogo e uma batata assada. Eu sou a MC do Clube Orion, e está aqui a Marília, oi. A Marina, oi, Campuri, e o Iago. Oi. E a gente tá indo agora pro lugar de eventos pra fazer uma prova daquelas. Tá sendo bem confortável dormir aqui, bem melhor que o ano passado. Choveu, mas tá muito confortável porque as barracas são novas, a gente se acomodou melhor esse ano. E a nossa rotina tá sendo bem divertida, a gente tá gostando de se divertir bastante. Toda pausa que a gente tem, a gente vai no nosso portal, a gente vai com as nossas conselheiras, a gente passeia, a gente se diverte, a gente faz brincadeiras. E tá muito divertido. Meu nome é Beatriz, do Clube Tamoios, e eu fui repórter por um dia do Campuri. Olá, pessoal do Campuri. Hoje eu vou mostrar para vocês a dificuldade que eu tenho para conseguir tomar o meu banho. Vem comigo! Será que eu consigo tomar o meu banho hoje? Eu sou Tamela Ramos, do Clube Grizzly da Primeira Região, e sou repórter por um dia do Campuri.
O livro O Grande Conflito foi elaborado numa versão missionária de 11 capítulos chamada A Grande Esperança. Nesta versão missionária foram distribuídas mais de 100 milhões de cópias ao redor do mundo. Alguns jovens do Clube Helix da Igreja de Viliara se reúnem todos os sábados à tarde para estudarem o livro. No Campuri, eles já fizeram duas reuniões para estudarem o capítulo 3. A ideia surgiu, acho que mais de uma necessidade de todo mundo do clube manifestada nas nossas reuniões, de conhecer mais aprofundadamente as coisas que vão acontecer no futuro, sobre as profecias e um pouco da história da igreja. E o livro que reunia mais dados sobre isso era O Grande Conflito, a gente propôs, e acreditamos que foi por inspiração de Deus, não foi ideia particular. Escolheu O Grande Conflito por maioria de votos. E a gente começou a ler, por semana a gente tinha denominado um capítulo e quando a gente lia o capítulo a gente tentava ler o máximo possível para pegar o máximo de detalhes para depois poder comentar. Nas reuniões também a gente procura arrumar jeitos para colocar o que a gente aprendeu em prática, não ficar só na teoria, mas colocar na prática, um ajudando o outro a fazer isso. O pastor Hans Olin disse que está entusiasmado com a distribuição do livro, que vai acontecer no dia 24 de março de 2012, em toda a América do Sul. Que os jovens possam também trabalhar, né? Possam participar, e especialmente os desbravadores, né? Que tem sido uma bênção para a igreja. Eu creio que é o livro para os dias que nós estamos vivendo. Campuri teve o fechamento do concurso Bom de Bíblia. Os finalistas participaram de inúmeras etapas desde janeiro, mas a disputa para valer foi aqui mesmo no Campuri. Foram duas categorias, de 10 a 12 e de 13 a 15 anos. Em qual dos evangelhos encontramos a genealogia de Jesus a Adão? Depois de responderem inúmeras questões e de muita expectativa, eis o resultado. Samuel e Mateus, ambos da terceira região, foram os vencedores. Em primeiro lugar, Samuel, da terceira região. Em primeiro, Mateus Fernandes. Mas o que ninguém esperava é que os dois ganhadores são, na verdade, irmãos. Eu achei que foi um resultado interessante, né? Porque, imagina, são duas pessoas estudando a Bíblia, mas são conteúdos diferentes, as provas em geral são diferentes, procuramos adaptar para cada público e mesmo assim a gente teve um resultado da terceira região aí ganhando as duas categorias. É uma emoção inexplicável, não dá para explicar. Eles davam assim, eu e minha mãe, às vezes meu pai e meu irmão às vezes acompanhando também, a gente lia alguns capítulos. Por dia a gente lia em média 6 ou 7 capítulos por dia. Pra mim foi uma surpresa maior ainda, né? Ele ter ganhado. Eu já tinha uma sensação de que ele teria, que ele conseguiria uma boa qualificação, mas quando ele ganhou, foi uma emoção em dobro, assim.
3, Guardiões da Serra, Clube Amigão, Oscar 2011. Você tem algo a dizer? Você ganhar o Oscar, Clube Amigão? Agradeço a todos que votaram na gente. Nós amamos vocês, pessoal. Valeu! Palmas do Clube Amigão, Guardiões da Serra. Falar algo aqui? Parabéns ao Clube Pinheiros. Olha só, Olival. Tudo posso naquele que fortalece! Esse é o começo de mais um Sentido na Pele. Como vocês puderam ver, ontem aconteceram alguns imprevistos. Então, decidimos fazer mais uma edição hoje para provar que vida de desbravador não é essa dificuldade toda não. É facinho. Vem comigo. Ô amigão, que prova é essa aqui? Essa é a prova do corda do Clube da Preguiça. Né? Aqui o desbravador tem que subir nessa corda aqui e... até o final lá, né? Diz que é pendurado e exposta. Não, mas eu tô vendo que é um circuito, como que é? Só tem essa aqui? Explica não, aí pra gente. Tem esse circuito aqui, tem o circuito da bolinha lá na frente e a rasteira mais à frente ainda, né? Que o clube tem que fazer também, né? Com os gravadores. Tá certo. E que clube é esse que vai fazer aqui a prova? É o Célula Mater. Célula Mater? É. Ô câmera, chega aí. Dá uma olhada aqui na cara dos baixinhos. Olha só. Ah, vai ser moleza. Esses aí não estão com nada. Vamos lá, vamos começar essa prova. Não, não, não. Bye.
Calma aí. Me diga aí, cuida de provador, é fácil? É. De novo, a gente tem que admitir que vida de provador não é fácil. É mais fácil ficar atrás das câmeras. Aê! Está quase na hora de dizer adeus. Como definir o que um desbravador sente ao final de um campuri? Foram 4 dias de inspiração, motivação, de celebrar novas amizades, de superar desafios. Mas chegou o momento de voltar para casa. Estes dias ficarão na memória como uma lembrança agradável de um evento que nos mostrou que somos mais do que desbravadores. Somos mensageiros. Mensageiros da esperança. Até o próximo Campuri. Que Jesus vai aqui voltar.